Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estamos neste Evangelho, nesta liturgia tão profunda, e Deus quer falar conosco, Deus quer falar comigo, Deus quer falar com você. Portanto, eu gostaria de começar com a primeira leitura e irmos para o Evangelho. E na primeira leitura, há conselhos preciosos para a nossa vida espiritual. Há conselhos preciosos para quem quer alcançar a santidade. E São Tiago, ele está entendendo e está interpretando algo que na nossa vida precisa ser domado. Aliás, aprendam isso. O que que acontece? O pecado original desgovernou-nos, porque Deus não fez as coisas assim. Deus fez as coisas tudo certinho. Deus colocou tudo em ordem. Deus viu que tudo era bom, e quando fez o ser humano, viu que o ser humano era muito bom. Deus fez tudo certinho, mas o pecado de Adão e Eva, ele nos desgovernou. A prova está lá no livro do Gênesis, onde a palavra de Deus diz que eles andavam nus e não se envergonhavam, mas depois do pecado os seus sentidos ficaram desgovernados, e a partir daquele momento eles começaram a ter vergonha um do outro, começaram a fazer roupas para esconderem a sua nudez. O que que isso significa? Que os nossos sentidos foram desgovernados. E aí, meus filhos, nós temos um grande problema, porque isso acontece com todos nós. Nós estamos desgovernados, nós estamos desorientados. Então, a gente precisa orientar os nossos sentidos. A gente precisa reorientar aquilo que ficou desgovernado. E isto não é fácil. Você só vai conseguir orientar o que está desgovernado com a ação do Espírito Santo em você. Ninguém consegue orientar a própria vida se não for através da ação do Espírito Santo. Amém? Amém. Portanto, dando esta introdução, eu preciso dizer a você que um dos membros, temos outros, a sua sexualidade está desgovernada, os teus ouvidos estão desgovernados, os teus olhos estão desgovernados, a tua mente é desgovernada. Nós temos muitas coisas que estão desgovernadas, mas hoje nós vamos tratar do que Tiago falou, que há algo muito desgovernado em você, e ela se chama língua. Língua. Um membro tão pequeno, um membro tão pequeno, um membro que muitas vezes fica escondido, mas um membro perigosíssimo, e a Bíblia está dizendo que este membro, olha, olha que forte isso, a tua língua é mortífera. Por isso que às vezes a gente fala que tem a língua de uma cobra. A minha língua, a língua do Frei Gilson é mortífera. A tua língua é mortífera. Agora é claro,
Nós vamos ver que São Tiago, ele fala: a mesma língua eu posso louvar a Deus, a mesma língua eu posso matar pessoas. Então, com a mesma língua eu posso glorificar, com a mesma língua eu posso amaldiçoar. E o que nós vamos entender hoje? Que a partir de hoje a tua língua seja para abençoar, que a partir de hoje a sua língua seja para falar de coisas de Deus, que a partir de hoje a tua língua não sirva para o pecado. Mas eu gostaria muito, muito que hoje você avaliasse, nós todos aqui avaliássemos como estamos usando a nossa língua. Lembrando que a Bíblia diz que se algum membro te leva a pecar, arranca-o e joga fora. Talvez vai ter gente que vai precisar arrancar a língua aqui hoje. Eu vou fazer uma sessão ali fora antes de você ir para casa. Maridos iam glorificar a Deus. Estou brincando. É claro que quando Jesus pede para a gente cortar, ele não está falando de uma forma física, mas ele está dizendo sim de uma forma espiritual. É preciso fazer a língua morrer. Porque Jesus fala: é melhor você entrar com uma mão só no céu do que com as duas ir para o inferno. É melhor então a gente ir para o céu sem língua do que ir com a língua para o quinto dos infernos. Hoje nessa igreja tem um tapete vermelho, teve votos aqui antes desta. E Padre Léo dizia que o tapete do inferno é língua de fofoqueiro. Padre Léo pregava isso. O tapete do inferno é língua de fofoqueiro. Caros filhos e filhas, eu não estou brincando aqui hoje. São Tiago, em leituras passadas, creio que foi essa semana que nós ouvíamos isso, ele dizia: se alguém julga ser religioso, mas não refreia a sua língua, a sua religião é vã. Se alguém julga ser cristão, mas não refreia a sua língua, você está mentindo para si mesmo. Ora, porque aquele que é cristão, ele sabe domar a língua. Então vamos lá, meus irmãos. Aquele que não peca no uso da língua, olha que forte isso, é um homem perfeito. Meu Deus, diga comigo: aquele que não peca pelo uso da língua, é um homem perfeito. Então significa que se você trancar essa boca, você fica santo. Aí você fala, aí está o problema, Frei. Gente, todo homem de vida espiritual, todos, são homens de silêncio. Falam pouco e somente o necessário. Eu estou te dando um conselho para a vida: fale pouco, fale o necessário, porque a Bíblia diz que no muito falar não faltará pecado. Falamos demais, começa por aí. Falamos demais, é uma abrição de boca o tempo todo, é uma falação o tempo todo, quer falar o tempo todo, quer falar o tempo todo, quer falar. E você sabe que isso vai deixando você desorientado, isso vai tirando a sua paz e tira a paz dos outros também. Porque na sua casa mesmo tem marido que não aguenta mais te ouvir. Minha mulher fala. Os seus filhos, minha mãe fala, meu pai fala, não sei o que fala. Tem gente que não aguenta mais te ouvir, já estão denunciando para você. Sim ou não? Já falaram alguma vez que você fala demais? E você não se tocou? Aprender a silenciar. A palavra é importante, a palavra estabelece diálogo, a palavra também não é para ficar, eu não estou promovendo aqui uma mudez no casamento, onde marido não conversa com a mulher, isso também está errado, onde pais não conversam com seus filhos, isso também está errado. Eu não estou banindo aqui o diálogo, eu estou querendo que você banir da sua vida, ou palavras desnecessárias.
palavras que não edificam, palavras que não constroem, essas você tem que tirar. Amém? Diga: Senhor, dai-me sabedoria. Senhor, dai-me silêncio. Deus só fala no silêncio. Por que que a gente é convidado a ficar em silêncio? Para ouvir mais a voz de Deus. Se tem uma das coisas que eu gosto na minha vida, é que na minha regra de vida está assim: a gente acorda em silêncio. Então não tem esse negócio de dar bom dia para todo mundo em casa. Não, todo mundo acorda em silêncio. Bom dia para Deus. Eu sou religioso, tá? Agora estou falando de mim, não é para vocês. Mas aí a gente é convidado a ficar em silêncio até meio-dia, fazer os trabalhos em silêncio. Não precisa ficar com, tipo, se eu tiver, eu tô lá trabalhando junto com meu irmão, eu não vou ficar conversando com ele. Não, a gente vai trabalhar os dois em silêncio, do mesmo lado, ele escutando Deus e eu escutando Deus. Quando é que a gente vai conversar? Depois do almoço a gente tem aquele momento fraterno, aí a gente conversa ali. Duas vezes ao dia a gente se reúne para conversar, pronto. O resto é escutando Deus. E aí a minha regra, e para todos os religiosos, depois que a gente reza as completas, que é aquela oração final do dia, aí pede que se, que é o grande silêncio, aí não fala nada com ninguém mesmo, vai se interiorizar, vai rezar. Gente, vocês não sabem como que o silêncio ordena a alma. Agora, por que que nós não sabemos silenciar? Porque nós somos muito agitados. Você tem uma desgraça na sua mão que não deixa você ficar quieto, que é esse celular. Já começa por aí. Se eu começasse a pregar só sobre isso, um dia eu vou ter que fazer uma pregação só sobre isso. O tanto que você joga palavra sem necessidade em WhatsApp, por exemplo. Tem gente que é o dia inteiro falando em WhatsApp e manda áudio, manda áudio, manda áudio, manda áudio, responde áudio, vai áudio, manda vídeo, responde vídeo e vem, e é o dia inteiro, a sua vida é assim. Então nós não fazemos silêncio, nós não fazemos o silêncio com as pessoas, nós não fazemos o silêncio em casa, nós não fazemos silêncio no telefone, nós não fazemos silêncio, ligamos TV, a nossa vida é muito agitada e não sabemos guardar a língua. O que começa a acontecer? A sua língua vai ficando agitada. E a gente começa a falar, a falar, a falar, a falar. E olha, repito, no muito falar não faltará pecado. Então veja, a Bíblia está dizendo que se você não pecar com a língua, você é um homem perfeito. Então, nós estamos descobrindo talvez um caminho da perfeição aqui hoje. Vamos lá. É pela língua? Porque primeiro você olha o ato de alguém. Alguém fez alguma coisa, o que você já faz? Você julga. Nós somos assim. Alguém fez alguma coisa, a gente pega aqui no pensamento. Só que aí, a gente já pode ter até pecado no pensamento, só que aí o pecado se torna maior quando a gente fala. A gente viu alguém errar e a gente já quer corrigir. A gente já quer dar uma opinião. E hoje o que mais tem é a gente dando opinião na vida dos outros. Ainda mais com a internet. Todo mundo se acha o dono de dar opinião na vida de alguém. Então eu começo a soltar. Aí eu estou magoado com alguém, você está magoado com alguém, você não consegue curar isso, você não consegue resolver isso dentro de você. Quando você está diante dessa pessoa, você começa a soltar as suas mágoas através da sua língua. A mulher está brava com o marido, ela não consegue ficar quieta, ela não consegue curar isso dentro dela, ela não consegue resolver isso dentro dela. O que ela faz? Ela usa da língua para começar a atacar e alfinetar o marido. O marido vice-versa. Os filhos não estão contentes com seus pais, eles começam a alfinetar, e a gente usa da língua para alfinetar. A gente sabe alfinetar, gente, com a língua.
Sim ou não? A gente sabe jogar indireta. Então, veja, a nossa língua, se a gente não domar ela, ela vira uma desgraça. Se a gente não domar a língua, ela vai nos destruindo. Você diz assim, muita gente diz, eu sou uma pessoa sincera, o que vem na minha cabeça eu falo, está errado. Se você falar tudo que vem na tua cabeça, ninguém vai aguentar isso aí não. Isto não é sinceridade, isso é pecado, isso é falta de caridade. Falar tudo que você quer, ser verdadeiro ao extremo, falar tudo, isso é machucar pessoas. Imagina um marido falar tudo que ele quer, na verdade, para a esposa. Hoje você está feia, gorda. Pronto, acabou o casamento. Aí a mulher vai falar para o marido tudo que ela acha na verdade dele. Eu vou mentir para as pessoas? Não é mentir. Tem coisas que não convém dizer. Sim ou não? Tem coisas que não convém. Tem coisas que eu vejo e eu guardo. Tem coisas que eu vejo e eu guardo. No momento certo eu falo, do jeito certo eu falo, se é que tem que falar. Tem coisas que nem precisa falar, tem coisas que é só Deus para resolver. O que nós achamos? Que a nossa língua vai resolver tudo. E eu deixo de falar uma coisa, a tua língua mais do que ajudar a resolver, tem ajudado a estragar tudo. Casamentos estão estragados por causa da tua língua. A tua família talvez esteja estragada por causa da língua. Nós precisamos aprender o silêncio de Maria. Diga comigo, silêncio de Maria. Esse silêncio é fantástico. Deixa eu ensinar para vocês qual é o silêncio de Maria. O silêncio de Maria é este. Diz a palavra que ela perdeu Jesus 3 dias. Se você, mamãe, perdeu uma criança de 12 anos, em tese, já sabe das coisas um pouquinho. Já sabe, já é 12 anos, já é grandinho. Sim ou não? Sim. Esse moleque não te manda um WhatsApp, some, te deixa angustiada 3 dias. E quando você o encontra, ele está lá sentadão diante dos amigos dele conversando, tranquilo. Se você encontrasse o teu filho nessa situação, o que você diria para ele? Eu tenho certeza que algumas pegariam na orelha. Moleque, por que que você não me ligou? Por que que você não me mandou mensagem? Ia fazer na frente dos amigos tudo. Mas não é isso que se faz, menino. Você me deixou preocupada, você me deixou angustiada. E não sei o quê. Não, o que que você fez? Como é que foram os seus 3 dias? Você passou perigo? Você passou aflição? O que que aconteceu? Maria, preste atenção. Você perdeu. Eu estou te colocando na situação de você perder um filho seu, um filho desta terra, um filho humano. Esta mulher, ela perdeu uma coisa mais grave. Ela perdeu o Filho de Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, que não era dela. A preocupação dela era muito maior. O Senhor me deu uma responsabilidade e eu não sei onde está essa criança. Quando ela chega diante de Jesus, Jesus está 12 anos, tranquilão, no templo, sentado, conversando e ouvindo os doutores da lei. Diz a palavra que Nossa Senhora chegou lá e fez uma pergunta: eu e teu pai estávamos aflitos à tua procura. Normal. Eu e teu pai estávamos aflitos à tua procura. Jesus responde: vocês não sabiam que eu devo ocupar-me das coisas de meu pai? Ei, isso é uma resposta para uma mãe assim. Você, como é que você ia pegar essa? Maria entendeu? Talvez não completamente.
Na verdade, ela já sabia que o filho dela era um mistério. Diz a palavra que Maria guardou tudo no coração. Qual é o silêncio de Maria? Ela não quer entender naquela hora, ela não quer resolver naquela hora, ela prefere guardar no coração. Rezar é a melhor coisa para se fazer. A maioria das coisas que acontecem na sua vida, você teria que guardar no coração e rezar, as coisas seriam melhores. O problema é que você quer resolver tudo naquela hora com a tua língua mortífera, e sempre dá errado. Verdade ou não é? Quantas vezes você conversou com seu filho e não deu certo? Porque você conversou do jeito errado e na hora errada. Então teu filho chegou da balada à noite, você falou que não era para ele ter ido, mas aí ele chega em casa e você já sai surrando ele. Não é a hora de conversar aquela hora. Teu marido foi para o bar, chegou tarde, chegou bêbado, não é a hora de conversar naquela hora. O homem bêbado, bravo, não é a hora. Então o nosso problema é esse, nós queremos resolver as coisas do nosso jeito, com a nossa língua mortífera, a nossa língua contaminada. Se você evitar os pecados da língua, você vai ser um homem perfeito. E veja, a Bíblia está dizendo algo mais: se você dominar sua língua, você vai ser capaz de refrear o corpo todo. E aí São Tiago fala: a gente hoje, o ser humano consegue colocar freio nos animais. A gente sabe como domar um cavalo. Olha o tamanho de um cavalo. A gente doma um cavalo. O ser humano doma leões. Sim ou não? A gente doma animais muito violentos. E aí São Tiago está falando: o mesmo ser humano que consegue domar um grande animal, um grande navio. A gente doma um navio no mar, a gente sabe, a gente fala, vai para cá, ele vai para cá, vai para lá, ele vai para lá. A gente doma um avião nos ares. Só que o mesmo ser humano que doma tudo, não consegue dominar a sua língua. Porque tem hora que a minha língua coça e eu tenho que falar. Sua língua já coçou? Coça todo dia. Tem gente que tem uma pimenta ainda na língua. Preciso fazer um parênteses para as mulheres aqui. Não se sintam atacadas. Pecado da língua é pecado de homens e de mulheres, não muda. Mas as mulheres têm um agravante. E agravante é a natureza de vocês. É próprio da mulher falar mais. É na natureza de vocês. Um homem, quando está em problemas, e aprendam isso, um homem quando está em estresse, ele gosta de ir para um canto e ficar só. É assim ou não é, homens? Só os homens agora. É assim ou não é, homens? O homem gosta de ir para uma caverna, o homem gosta de sentar a bunda no sofá e ficar ali e não quer ouvir ninguém falar. O homem gosta de resolver os seus problemas sozinho. No máximo ele vai chamar um amigo, parceiro dele para conversar alguma coisa, se a coisa estiver grave. Aí já começa a dar muita briga entre marido e mulher, porque a mulher quer falar com o marido está bravo no canto dele, quer ficar quieto. O homem, ele é assim, ele precisa resolver problemas, ele quer ficar quieto. E a mulher? A mulher é totalmente diferente. A mulher, para resolver seus problemas, ela quer falar. Ela quer ser escutada. Então, para a mulher é totalmente diferente. Resolver meu problema é partilhar este problema com alguém. Alguém precisa me escutar. Então, ela vai procurar o marido, ela vai procurar a vizinha, ela vai procurar a amiga. Qualquer pessoa que possa me escutar, eu estaria aliviando os meus problemas. Isso faz parte da natureza de vocês. Então, é próprio da natureza da mulher falar mais. E já tem estudos que comprovam que um homem, para estar bem, precisa falar 3 mil palavras por dia, e uma mulher 9. É, não é fácil não.
É 6.000 a mais. Por isso que, eu sempre digo isso, por isso, homens, que quando a sua mulher chega querendo conversar com você em casa, muito, é porque ela só descarregou 3.000, falta 6 quando ela chegou em casa. Quando chegou em casa ainda falta 6.000. Eu estou brincando, mas eu estou querendo falar uma realidade. Se o pecado da língua é tão grave, os homens vão ter que tomar cuidado, porque também os homens pecam com a língua. Mas vamos entender então que, mulheres, vocês terão que ter mais cuidado ainda, porque é da personalidade feminina falar mais. Só que nem por isso você pode cair nos pecados da língua. Amém? Amém. E aí, eu vou seguir aqui o texto, porque tem uns pecados que são piores. Assim também a língua, embora seja um membro pequeno, se gloria de coisas grandes. Ela gosta, e a nossa língua é terrível. Ela gosta, ela é pequenininha, mas ela só gosta de falar coisas grandes. Comparai o tamanho da chama, como da floresta que ela incendeia. Ora, também a língua é um fogo. Diga comigo, a língua é um fogo. A língua é um fogo. Você está entendendo isso ou não? Sua língua pode estar incendiando a tua casa. E aí tem muita gente chorando em casa, dizendo, meu marido não vem para a igreja, não sei quem vem, meu filho não vem para a igreja, mas é que a tua língua já devastou tua casa inteira. Tua língua provoca incêndios. Agora, esse incêndio é um incêndio do Espírito Santo? Tem vezes que você está provocando na tua casa incêndios diabólicos. Eu garanto a você, que se você hoje chegasse na tua casa, domando a tua língua, todo mundo ia sentir a diferença. E a primeira pergunta que você ia escutar muito: aconteceu alguma coisa com você? Porque toda vez que eu fazia isto, você já falava. Agora eu fiz e você não falou nada. Porque toda vez que eu deixava a louça daquele jeito, eu já sabia que você não gostava, você ficava brava, você soltava um monte. Só que agora eu deixei a louça do mesmo jeito e você não falou nada. Aconteceu alguma coisa com você? Porque eu derramei café no fogão, e quando eu derramava café no fogão, você ficava muito brava e você falava muita asneira. Só que agora eu derrubei o café no fogão e você não falou nada. O que que aconteceu com você? Aí você vai dizer, eu estou domando minha língua pela ação do Espírito Santo, porque a vontade era ter falado, a vontade era ter te matado, a vontade era essa. Mas eu aprendi que eu preciso dominar minha língua. Você entende que a vontade de matar a criatura continua? O desejo de falar, isso nunca vai sair, gente. Você vai ter vontade. Derramou o leite de novo. E eu já sei que não vai limpar bem direito. A vontade de falar vai ter, a vontade de dizer vai continuar, mas eu não vou falar. Porque não precisa falar tudo, toda hora, o tempo todo. A pessoa já sabe que derramar leite ela é errado e que ela vai ter que limpar. Ela já sabe, não vai mudar nada se você ficar falando. Então a língua, ela é um incêndio, ela produz incêndio. A língua é um fogo, é um universo de malícia. Universo de malícia. Quanta malícia a gente tem na nossa língua. Malícia em todos os sentidos. Malícia em enganar as pessoas. Malícia em falar algo para seduzir. Malícia em falar algo para enganar. E por que não dizer também a malícia em conversas indecentes? É da língua que começa a vir palavrões. Eu acho que palavrões não deveriam fazer parte de uma língua cheia do Espírito Santo.
Alguns acham isso normal, mas eu acho, primeiro, uma falta de respeito. Eu estou aqui conversando com você, de repente você vem com um palavrão, pá, pô, sei lá o quê. É meio... Mas quantos palavrões, marido falando com a mulher, palavrões. Então, eu fico imaginando esse trato, né? O trato de palavrões, marido jogando palavrão para cima da mulher, mulher, eu acho isso um pouco estranho. Estou certo ou estou errado? No namoro era tão bonitinho, vocês. Ô, meu gatinho. Ô, meu amorzinho. No namoro os animais eram tão pequenos, tão carinhosos. Agora os animais cresceram. Entre os palavrões, entra a falta de respeito, entra a malícia nas nossas amizades. A pior coisa, preste atenção, quer estragar uma verdadeira amizade? É começar a entrar malícia nessa amizade. E olha, as redes sociais, elas estão abrindo mais campo para isso, porque agora eu tenho uma rede, eu não tenho mais vergonha, e aí as pessoas no WhatsApp não tem mais respeito, não tem mais pudor nas palavras, tem malícia. Então às vezes manda uma mensagenzinha cheia de malícia para o outro, e às vezes você é casada e está recebendo malícia de outra pessoa, e a gente vai destruindo. E de repente você se une com as suas amigas e aquela conversa não está legal, mas você continua ali, porque você tem medo de dizer para as suas amiguinhas que aquela conversa não compete a você. Então você fica participando daquilo tudo. Então você vai conversando, elas estão conversando nada a ver, estão falando de homem, e você está ali, e você é casada. Você é homem, está lá no seu grupo de homens, no seu trabalho, e você fica vendo aquelas conversas de macho que não tem macho nada, tudo covarde, traindo as esposas. E vocês ficam lá para se dizer que eu sou homem. Porque tem medo de dizer que é cristão, que aquela conversa não compete a você. A gente tem que ter coragem. Eu estou aqui nessa paróquia há 8 anos. Ninguém me traz fofoca aqui, porque eu acho que já sabem que se trouxer vai levar. Todo mundo fica me perguntando, você escutou isso? Você viu? Eu falo, ninguém me traz nada. Eu acho que é por isso, porque se trouxer coisa sem sentido, eu tenho que dizer, não, vem cá. E outra, quer acabar com fofoca? Quer acabar com fofoca? Chegou alguém dizendo algo para você. Veio, falou. A Shirley me falou da Rosa. Você está me falando isso, né, Shirley? Então eu vou chamar a Rosa aqui, vem cá, Rosa, porque a Shirley acabou de falar isso de você. Aí eu quero ver se a Shirley vai ter coragem de falar isso, porque ela vai ter, eu vou ter que chamar a Rosa. A gente acabaria com as brigas. Agora é um tal de que alguém me falou, eu já saio falando para o outro. Veja, e aí outro problema da língua que agora a gente entra, que é o problema da fofoca. Que deixa eu confessar para vocês, é um dos pecados que o povo tem prestado pouca atenção. E eu estou louvando a Deus porque a palavra de Deus hoje está permitindo a gente tocar nesse assunto, porque é um pecado grave, que inclusive, se você está enfiado em fofoca, nem comungar você deveria, porque é um pecado mortal. E o que é uma fofoca? É quando eu começo a falar da vida de alguém, jogando para os outros esse negócio, e nunca conversei com a pessoa, não sei se é verdade, não sei se não é, e eu começo a falar, fofocar de uma vida alheia. E quanto maior for aquela pessoa que você está falando, maior em que sentido? Quanto maior for a vida dela, maior o seu pecado vai ficando. Uma coisa é você falar da sua vizinha, outra coisa é você começar a falar de uma pessoa da sua família. Mas de repente você começa a falar até do seu próprio padre, da sua paróquia, você começa a jogar fofoca, você já está mexendo com outras coisas. Gente que não pode estar assim, não é assim que se resolve, com fofoca, com comentário. Então veja, a língua começa então a ser um processo, ela vai gerando incêndio. Então eu começo a usar minha língua para falar da vida dos outros. E aí tem um detalhe: falar da vida dos outros é bom.
É por isso que você fala, tá? Porque dá uma sensação gostosa. Dá ou não dá? É bom ou não é falar da vida dos outros? É, só é por isso que você fala. Agora eu pergunto, a pergunta muda. E quando a pessoa fala de você, você gosta? Não. Ninguém gosta. Ninguém gosta que comente a minha vida. Agora eu comento a vida de todo mundo. Olha para quem está do seu lado e diga, coisa está séria mesmo. Diga para ela, tu está precisando fechar essa língua, é melhor. Diga comigo, Senhor Deus, põe freio na minha língua. Põe freio na minha língua. Escuta essa palavra. Fazendo parte dos nossos membros, a língua contamina o corpo todo e atiçada como está pelo inferno. Veja, a língua atiçada pelo inferno. Porque o capeta não tem como falar. O capeta não vai aparecer e falar. Ele não pode. Se o capeta pudesse, ele aparecia. Ele não pode falar. Então o que ele tem que fazer para falar? Ele tem que usar de alguém. Ele tem que pegar a língua de alguém. Ele tem que atiçar a tua linguinha. Aí se a tua linguinha for boa para ele, pronto, pá, começa, fala. Solta. Diga. Só que é uma língua atiçada pelo inferno. Eu pergunto a você, você quer ter uma língua atiçada pelo inferno? A atiçada que está pelo inferno põe em chamas o ciclo da nossa existência. Olha que grave isso. A língua, nenhum homem consegue domá-la. Ela é um mal que não desiste e ela está cheia de veneno mortífero. Ela é um mal que não desiste. Então, presta atenção, vai ser a vida toda, você vai lutar contra a sua língua vai querer falar sempre, a sua língua vai querer falar besteira, isso não vai mudar, o que a gente tem que fazer é domar. Então, veja, ela é um mal que não desiste, ela é um mal constante, mas lembre-se, a partir de hoje você lembra, na minha língua eu carrego veneno. Todos nós aqui temos veneno em nossa língua. Mas nós não precisamos usá-lo. Amém? Amém? Não use esse veneno. Porque o veneno faz o quê? Mata. E aí, você diz que nunca matou ninguém. Tem gente que diz, eu nunca matei, eu nunca roubei, eu estou tranquilo. Agora, a gente sabe que existe uma morte através de palavras. A pergunta que eu faço agora, você já matou alguém pelas suas palavras? Quantos filhos mataram seus pais? Uma palavra que você lançou foi uma palavra de destruição para os teus pais. Aqueles que um dia deram a vida para você, aqueles que um dia cuidaram de você... Você lança, eu por exemplo, tenho uma palavra que eu nunca vou esquecer, que eu dizia para minha mãe, na minha rebeldia, nos meus 9 anos de idade, minha mãe, eu tinha morado 1 ano com minha avó, minha mãe me faz voltar para morar com ela, eu não meio que estava gostando de morar com a avó, então eu venho meio que rebelde morar com a mãe, e minha mãe querendo me colocar a ordem, me colocar no prumo, porque eu só queria viver na casa de amigo. Eu me lembro que quando ela me pegava na casa dos amigos, e eu saía bravo da casa dos amigos, eu dizia uma frase para minha mãe, é por isso que eu gostava de morar com a minha avó, eu não gosto de morar com você. Uma criança de 9 anos, hoje eu olho para trás e falo, esta era uma facada que eu dava no coração da minha mãe. A minha língua derramou veneno no coração da minha mãe. Quantos venenos você já lançou no coração dos seus pais? Se eu for tratar aqui de assunto de marido e mulher, meu Deus,
Meu casamento não está bom, você já lançou tanto veneno? Você lançou tanto veneno? É tanta palavra de maldição, é tanta palavra de maldição, é tanta palavra errada, é tanta palavra de mágoa, é tanta palavra de rancor, é tanta palavra de, é tanta palavra de afronta, é tanta palavra de briga, é tanta discórdia. E agora, filho, o coração do teu cônjuge está dolorido. O coração do teu cônjuge tem o seu veneno. Então, pela língua, a gente está matando pessoas. Isso é muito sério. Diga comigo, que a minha língua não mate ninguém. Que a minha língua não seja para causar mal a ninguém. E aqui nós vamos terminando, porque a palavra diz assim: com a língua, com ela bendizemos o Senhor e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens. Repete com o Frei: com a minha língua, eu posso bendizer a Deus, mas com minha língua, eu posso amaldiçoar os homens. Preste atenção nessa palavra, porque a palavra continua. Ela disse assim: eu posso amaldiçoar os homens feitos à imagem e semelhança de Deus. Quando você amaldiçoa o teu irmão, você está amaldiçoando a quem? A imagem e semelhança de Deus. Por isso que é um pecado. Quando eu afronto o meu irmão, quando eu não trato bem o meu irmão, quando eu jogo palavras grosseiras para cima dele, eu estou matando um filho de Deus. Então, da mesma boca sai bênção, da mesma boca está saindo maldição. Só que não deveria ser assim. Não deveria ser assim. Da sua boca só deve sair bênção, da minha boca só sai bênção, da minha boca só sai bênção, da minha boca não sai maldição. E deixa eu te falar, a tua palavra tem poder. A tua palavra tem poder para abençoar. Pais, ah, se vocês soubessem o poder que vocês têm de abençoar os filhos de vocês. Vocês não têm noção do poder que tem na boca de vocês. Ah, mulheres e homens, se você soubesse que você é casado na igreja, isso serve para quem é casado na igreja e não para o outro. Quem é casado na igreja tem o poder do sacramento. Há uma união que Deus estabeleceu entre vocês. Então, quando a esposa santifica, ela santifica o marido santifica a esposa, porque a Bíblia diz que eles são uma carne só. Então, quando a mulher abençoa o marido recebe bênção. Quando o marido abençoa a mulher recebe bênção. Ah, se os sacerdotes soubessem o poder que nós temos nesta boca, a gente podia converter milhões de corações para Jesus Cristo. Ah, se todos nós soubéssemos o poder que carregamos na nossa língua, vamos tirar a nossa língua? Não, ela é um bem, com ela nós podemos bendizer, com ela nós podemos abençoar, com ela nós podemos evangelizar, com ela nós podemos fazer muitas coisas. Com ela nós podemos incendiar o mundo, mas com o fogo do Espírito Santo. Mas para isso a gente precisa de muita sabedoria. Para isso a gente precisa do Espírito Santo. Amém? Vai ficando em pé. Lá menor. Eu nem fui para o Evangelho. Vamos ficar só na primeira leitura. Deus falou com você hoje, sim ou não? É para você chegar em casa hoje. E durante essa semana as pessoas já têm que notar a diferença. Amém? Tem que notar, tem que notar. O povo vai ter que olhar para você e falar: aconteceu alguma coisa com você. E você vai ver como vai trazer paz para você e vai trazer paz para os outros. Nós vamos pedir o silêncio de Maria. Nem tudo eu preciso falar. Nem tudo eu preciso entender agora. Tem coisas que é melhor silenciar. Silenciar. Achamos que vamos resolver, mas no fundo vamos estragar. A gente mais estraga do que atrapalha. São Francisco de Assis dizia:
É o que eu mais escuto. Frei, eu tenho tentado evangelizar meu marido, só que ele fala que eu falo demais. É uma coisa que eu uso com frequência. Eu digo, as pessoas me dizem, eu estou tentando trazer meu marido para a igreja, mas ele diz que eu falo demais. Aí eu digo para a pessoa, então, pare de falar. Porque ele já sabe que você já convidou, não tem mais que convidar. Você mora com anos, já tem anos, você vai ficar convidando todo domingo para missa? Não é assim. Ele já sabe. Fale com amor, fale com gestos, fale com atitude, fale com carinho. Não precisa falar palavras, fale com a vida. Como Francisco de Assis diz, para evangelizar, se necessário, use palavras. Primeiro evangelize com a vida. Gente, estes conselhos vão transformar sua vida. Estes conselhos vão transformar o seu viver. Esta palavra pode transformar toda a sua vida. Aliás, termino, não estava programado isso, não sei nem se eu vou acertar o nome do livro, mas convido todos depois a tentarem descobrir um livro que vai te destruir por dentro. Foi um dos melhores livros que eu já li sobre o silêncio na minha vida, do grande cardeal Sará. A força do silêncio contra a ditadura do ruído. A força do silêncio contra a ditadura do ruído. Todo cristão devia ver esse livro. É forte e vai te levar na dimensão do silêncio, que vai colocar rédeas na nossa língua mortífera. Amém. Ergue teus braços, porque nós queremos clamar o Espírito Santo. E eu quero pedir que o Espírito Santo adentre, principalmente hoje, na nossa língua. Vem Espírito Santo. Vem Espírito Santo. Vem Espírito Santo. Vem controlar todo o meu ser. Vem controlar a minha língua, Espírito Santo. Vem Espírito Santo. E antes de a gente começar a rezar, eu sinto que a gente precisa pedir perdão por tantas vezes que a gente matou pessoas pela língua. É hora de você pedir perdão a Deus agora, pelas vezes que você matou as pessoas que você mais ama, pelas vezes que você disse palavras que destruíram seu pai, que destruíram sua mãe. Começa por aí. Papai e mamãe, quantas palavras duras você já disse para o teu pai? Nem que seja como eu, quando eu tinha 9 anos. Talvez faz muito tempo que você disse. Aliás, o Senhor está pedindo para você que disse palavras duras para alguém. Deus vai te revelar hoje que você deve buscar essa pessoa e pedir perdão para ela, por essa palavra dura que um dia você disse para ela. Vai pedindo perdão para Deus. Vai pedindo perdão você, cônjuge, você, marido e mulher, que tanto se afrontaram com palavras. Talvez esses dias vocês estão vivendo em pé de guerra. Palavras de morte, palavras de maldição, palavras cheias de veneno. Você que está namorando, está vivendo um namoro de veneno, um falando já mal com o outro. Você que está noivo, vizinhos que estão se tratando mal, pessoas de família, você que tem na sua família brigas, discussões, dissoluções. Você que está enfiado em alguma fofoca de igreja, fofoca dentro da sua pastoral, você que fica se reunindo para falar do coordenador, você que fica se reunindo para falar do sacerdote, você que está em grupo de WhatsApp de fofoca, sai disso em nome de Jesus. Em nome de Jesus eu peço para você sair de todos os grupos de WhatsApp que rola fofoca, que rola falar da vida dos outros. Sai sem pedir licença. Queira uma vida nova. Amém? Diga, eu quero uma vida nova, Senhor. Vai, filho, ergue teus braços. E vamos clamar, e vamos cantar. Espírito, Espírito, vai. Espírito, força. Espírito Santo. Clama. É o Espírito, vem.
Espírito Santo, vem controlar todo o meu ser. Vai, canta, vem dirigir o meu viver. Coloca a mão na sua cabeça, o meu pensar. O meu pensar, o meu falar, o meu sentir, o meu agir. Com a mesma língua amaldiçoamos, com a mesma língua bendizemos. Eu quero convidar você a erguer tua mão direita e dizer comigo: em nome de Jesus, eu renuncio hoje toda palavra maldita que já saiu da minha boca. Eu renuncio, eu quebro agora toda maldição que eu já lancei sobre a vida de alguém, pelas vezes que eu não levei bênção para o meu próximo, pelas vezes que eu disse que não ia dar certo algo na sua vida, pelas vezes que eu desejei o mal por palavras para alguém, pelas vezes que eu menti a respeito do outro, pelas vezes que eu caluniei a vida do meu irmão. Eu quebro e renuncio agora todo espírito de brigas e discórdias que eu gerei com a minha língua, que eu gerei com as minhas palavras. Eu agora, em nome de Jesus, eu quebro e renuncio toda palavra maldita e eu lancei sobre alguém. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu, em nome de Jesus, renuncio sobre você agora. Eu, como sacerdote, rezo por você. Porque muitas pessoas lançaram palavras malditas para a sua vida. E eu quero quebrar e anular agora toda palavra de maldição lançada sobre você. Toda palavra de destruição lançada sobre você. Toda palavra que te jogou para baixo, toda palavra que foi feita para te destruir, foi feita para te desviar do caminho, para destruir teu casamento, destruir sua família, eu, em nome de Jesus, anulo, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Com a mesma boca nós podemos amaldiçoar, com a mesma boca nós podemos bendizer o Senhor. Por isso agora eu quero terminar este momento com você bendizendo ao Senhor. Pegue teus braços e vai bendizendo ao Senhor. Vai usando a tua língua agora para glorificar a Deus. Vai usando a tua língua agora.
vai usando a tua língua agora para dizer: eu quero engrandecer teu nome, Jesus. Eu quero engrandecer teu nome. Vai engrandecendo, vai engrandecendo. Senhor, nós engrandecemos o teu nome. Senhor, nós engrandecemos o teu nome. Tu és maravilhoso, tu és bendito. Tu és o Deus bom. Tu és o Deus bom. Eu te louvo, Deus, pela minha família. Eu te louvo, Deus, pelos meus pais. Olha como é diferente, gente. Em vez de maldizer, a gente pode abençoar o pai que a gente tem, a mãe que a gente tem, os filhos que você tem, a casa que você tem, os bens que você tem, a saúde que você tem. Tudo nós temos que engrandecer, nós temos que agradecer. Oh Deus, Deus Todo-Poderoso, obrigado por tua criação, obrigado pelo céu, obrigado pelas estrelas, obrigado Senhor porque tu és grande, obrigado Senhor porque tu és digno de honra, obrigado Senhor porque tu és digno de louvor, obrigado Senhor por esta missa que eu estou aqui agora e vou poder receber a Eucaristia, obrigado por todo este povo que está aqui, obrigado por tua igreja católica, apostólica, romana, obrigado Deus por tudo, obrigado pela Virgem Maria, obrigado pelos anjos, obrigado pela Santíssima Trindade, pelo Pai, pelo Filho, pelo Espírito Santo, toda honra, toda glória a Ti, amém? Aplaude o Senhor, aplaude o Senhor. Grande é o Senhor e muito digno de louvor na cidade do nosso Deus. Na cidade do nosso Deus, teu santo monte, a alegria de toda a terra. A alegria de toda a terra. Oh, oh, oh. Grande, vai. É o Senhor em quem nós temos a vitória. O Senhor em quem nós temos a vitória. Que nos ajuda contra o inimigo. Que nos ajuda contra o inimigo. Por isso diante dele nos prostramos. Por isso diante dele nos prostramos. É que os braços, é que tua voz. É a tua língua que proclama isso. E agradecer. E agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos. Confiamos em teu infinito amor. Por quê, minha gente? Pois só tu és o Deus eterno. Sua boca agora e traça o sinal da cruz. Diga: eu unjo minha língua agora com o Espírito Santo. Toda vez que você sair de casa, você podia ungir sua língua para que eu só fale no nome de Deus. Que Cristo esteja na tua boca. Diga comigo: que Cristo esteja na minha boca e Satanás não. Olha como isso é forte. Na tua boca pode estar Cristo ou Satanás. Na sua boca, aliás, vai ser o tema dessa pregação. Na sua língua pode estar Cristo ou Satanás. Quem que você vai deixar aparecer? Se você deixar na tua língua Cristo, a sua língua vai começar a fazer o bem nesta terra. As pessoas vão louvar a Deus porque você existe. As pessoas vão louvar a Deus quando você fala.
as pessoas vão querer que você abra a boca, porque quando você revela Cristo, as pessoas abrem tua boca, porque quando você fala, Cristo se revela para nós. Agora, quando você tem Satanás na tua língua, lembra que ontem, não foi esse evangelho? Foi ontem ou foi quinta? Foi quinta. Pedro, afasta-te de mim, Satanás, porque na mesma boca, olha, interessante, Pedro, primeira pergunta, Pedro responde, tu és o Messias, boca dele estava ungida pelo Espírito Santo, acertou. Logo depois, Pedro, não, você não vai morrer não, Senhor. Jesus fala, afasta-te de mim, Satanás. Chamou Pedro de Satanás, porque na boca de Pedro veio uma palavra satânica. A nossa vida é assim. Só que quando nós somos Satanás na vida de alguém, nós impedimos que os planos de Deus aconteçam na vida do outro. Ah, termino dizendo algo muito importante. Eu não podia deixar, e acho que foi o Espírito Santo que está inspirando. Às vezes, você fala coisas para as pessoas, achando que você está ajudando ela, mas o diabo está se utilizando de você para destruir esta pessoa. Pedro está falando para Jesus uma coisa que aparentemente é boa: eu não vou deixar que te matem, eu não vou deixar que façam isso com você. E Jesus fala para Pedro, sai daqui, Satanás, porque você acabou de falar coisas que não vêm de Deus. Ah, filhos e filhas, na minha trajetória de sacerdote, eu vejo muitos de vocês, católicos, fiéis, dando conselhos errados para alguém. E um conselho errado é capaz de destruir a vida de alguém. Eu, por exemplo, vou dar alguns exemplos. Ah, eu aconselhei que ela não deve ter filho mesmo, porque ela já, ah, esse mundo está difícil e não sei o quê. Ei, não seja Satanás na vida de alguém. Se você não sabe do assunto, se você não estudou o assunto, não jogue para a vida de alguém uma coisa que você não sabe e não tem poder de aconselhar, porque você pode estar sendo o diabo na vida deste alguém. Quem é você para falar que alguém tem que ter filho ou não tem que ter filho? Ou então, a pessoa está lá no casamento, na igreja, tudo bonitinho, só que eles estão brigando, está tendo adultério, está tendo situação. Aí chega o cristão, chega você lá aconselhando, ai amor, se eu sou você, eu não aceito essa situação não, sai disso daí. Eu sei que você é casada na igreja, mas sai disso daí. Ei, cuidado para não ser Satanás na vida de alguém. Porque às vezes o marido dela pode se converter e você não sabe. Esse casamento pode ter restituição e você não sabe. E você está provocando o divórcio. E você está provocando uma separação. Ou seja, você está sendo Satanás na vida de alguém. Se não sabe aconselhar, fica quieto. Se não sabe o que dizer, fecha a tua língua, porque Satanás está precisando só de alguém para utilizar da língua. Ele achou você e você foi a porta. A pessoa começa a te escutar. É verdade, né? Eu vou me separar. Vou me libertar deste homem que não me valoriza. É, faz isso. Por causa de você, um casamento pode ir para o ralo. E Deus vai prestar contas. Você vai ter que prestar contas, porque Deus um dia vai te lembrar. Lembra daquele casamento que foi destruído? Você colaborou. É sério ou não é, minha gente? A mesma língua pode estar Cristo. Na mesma língua pode ter Satanás. Disfarçado. Porque quem aconselhou não é que queria o mal da pessoa. Queria o bem. Só que o bem não vem com o diabo. O bem vem com a verdade. O bem vem com a cruz. O problema é que a gente quer resolver a vida das pessoas tirando a cruz delas. Eu nunca vou resolver seus problemas tirando a cruz de você. Se alguém vier para mim querendo resolver problema, não vou tirar sua cruz, só tem um jeito de resolver esse problema. Assume a tua cruz, depois a gente conversa. Sem a cruz, não tem Cristo. Aliás, falei que eu não ia falar do Evangelho. O que que o Evangelho de hoje está falando? Ele está ensinando os discípulos. Ele está se transfigurando, e Ele está mostrando para os discípulos o que é o céu, Ele está mostrando para os discípulos o que é a glória, e aqueles discípulos estão falando, é bom demais esse céu, é bom demais essa glória, vamos ficar aqui. Aí Jesus fala para eles, não, o céu é isso aqui que vocês estão vendo, só que antes de chegar ao céu, eu vou precisar morrer. Antes do céu, vem a cruz.
Não queira solução fácil para problemas difíceis. Não queira. Amém. Sela mais uma vez sua boca e fala: na minha boca eu quero Cristo. Na minha boca eu expulso o Satanás. Amém. Glória a Deus. Só sua voz. Queremos o teu nome e agradecer-te. Confiamos em teu infinito amor. Confiamos em pois só tu és o Deus eterno. Sobre toda a terra. E o céu. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Amém.